Oi, gente! Hoje eu vou ensinar como fazer uma caixa de som. Basicamente, a gente precisa de 2 copinhos descartáveis de sorvete. A gente peça para o adulto fazer esses furos nos 2 copos. E a gente também precisa de um rolo de papel toalha. Também peça para os seus pais cortarem isso daqui do tamanho do seu celular. A gente pega a caneta e marca o lugar que a gente quer. O lugar que a gente quer botar, a gente faz assim. A gente marca a caneta, a gente marca na outra também, e a gente corta. A gente pega o rolo, pega o copo, bota assim. Ah, gente, eu não tô conseguindo. Aqui, consegui. Eita. Aqui tem que ficar assim, ó. Mais assim, pronto. No outro. A gente tá saindo a tinta. Ai, gente, assim, sujando. Tipo, me dê aí o seu celular. Olha, gente, como funciona. O meu bonde é colorido, cola comigo. A princesa que gosta de dançar. O meu bonde é colorido, cola comigo. Príncipe encantado, você vai babar, babar. Tchá-tchá, tchá-tchá, alô batidão, alô DJ, explodiu. Você é a luz que ilumina meu dia. Você é o motivo. E foi isso, gente. Tchau. E não se esqueça de deixar no comentário o que vocês querem de vídeo para eu fazer. E deixem o like para vocês se inscrever e se inscrevam no meu canal. Tchau.